Vantagem do de filmar aqui é que o bandeirinha capricha para não errar. Ué? Esse não é o pai do Will? Hein? Esse não é o pai do Will? Tô usando o time do Victor. Pra se não mudar a mensagem agora, nós vamos tirar o telefone do celular. Senão nós vamos tirar ele dele. Fala pra ele. Comendo já o quê? Normalmente é... se iguala, né? Nivela. Nivela. Time ruim joga no mesmo nível. Nós estamos em primeiro lugar ainda, amor? Não. Ah?
Aconteceu, Danny. Boa bola, Hudson. Okay, thanks. I know it. Câmera aqui. Okay.